Olha a composição do meu parceiro Alex Magrini, Zona no Boteco e o Menino Forrozeiro gravando tudo ao vivo. Bora, Tio Luiz! Puxa, menino! Vai! Oh! Olha o Menino Forrozeiro aí, rapaz! Respeita! Tá virando zona esse meu. É cabra curando chifre, mulher botando boneco. Tá virando zona esse meu boteco. É cabra curando chifre, mulher botando. Virando zona esse meu boteco. Que é cabra curando chifre, mulher botando boneco. Tá virando zona esse meu boteco. É cabra curando chifre, mulher botando boneco. Eu não aguento mais, que vou fazer? Problema se incomoda que faz o caba sofrer. Mulher que tomou todas e desconta no marido. Deixa pra resolver. Sempre que tô em perigo. Tá virando zona esse meu. É cabra curando chifre, mulher botando boneco. Tá virando zona esse meu boteco. É cabra curando chifre, mulher botando. Tá virando zona esse meu boteco. Que é cabra curando chifre, mulher botando boneco. Tá virando zona esse meu. É swing que chama, né? Toma swing, menino. Porra. Composição de Alex Magrini.